Depois da ralação de cursinhos, aulas, insônia, fome, desespero e demais surtos crônicos advindos com atenção pré-vestibular, é chegada a hora. A tão sonhada aprovação na universidade. Ah. E aí? Adeus colo de mamãe, adeus regalias. É preciso encontrar um teto para morar. Mas antes que o desespero tome conta de você, relaxa. O Vida de Estudante está aqui para mostrar como funciona o sistema de moradias da UFOP. A Universidade Federal de Ouro Preto possui um diversificado sistema de moradia estudantil que existe para garantir a permanência de seus alunos na instituição. Fazem parte desses sistemas os alojamentos, as repúblicas federais, as repúblicas particulares e os apartamentos. A PRACE, Pró-Reitoria de Assuntos Comunitários e Estudantis, é o órgão responsável por gerir ou acompanhar o ingresso dos alunos nas moradias. O Vida de Estudante conversa agora com Rafael Madalena, Pró-Reitor de Assuntos Comunitários e Estudantis, para entender melhor como funciona cada sistema de moradia na UFOP. Rafael, a gente sabe que a UFOP possui um diversificado sistema de moradia, que inclui tanto as repúblicas, os alojamentos e agora os novos apartamentos. Quais são os critérios para que um aluno seja atendido por esse sistema? Existe alguma diferença entre um e outro? Há uma diversidade no processo de escolha de como o aluno vai morar. No alojamento e nos apartamentos, o processo é socioeconômico. Passa por uma seleção aqui pela PRACE, pela nossa equipe de assistentes sociais, do serviço social, que o aluno se inscreve, tem um edital que é publicado semestralmente. O aluno faz a inscrição e passa por um processo de avaliação e vai ocupando conforme surge vaga. Nas repúblicas federais é um processo em Ouro Preto de autogestão, trabalhado de forma conjunta com a PRACE. Né? O aluno ele tem um fluxo contínuo de cadastramento na PRACE ao ir para a República, pleitear uma vaga, ele passa por um período de adaptação e tem que comparecer a casa, tem que comparecer à PRACE e informar os alunos que estão em processo de escolha e, a partir da escolha, eles assinam um termo de cessão do imóvel. Né? E em Mariana, o sistema é misto. Nós fazemos o processo de seleção socioeconômica e apresentamos as casas que têm vaga, é feita uma reunião e os alunos são direcionados para essas casas. Né? E aí é um processo misto de autogestão e avaliação socioeconômica. O Vida de Estudante bate agora de porta em porta para conhecer um pouco mais sobre o sistema de moradia da UFOP. Oi, tem vaga? A gente está aqui na República Federal Quarto Crescente e vai bater um papo com a galera agora. Eu sou a Carrara, Poker Face, Cadeado, Ébria. Eu sou o Marcos, sou agregado. Marge. A primeira coisa que eu queria saber de vocês é o que é preciso fazer para morar numa República Federal. Então, quando o calouro chega na UFOP, a gente fala que ele vem para casa, né, e conhece aquela que ele se identifica mais. Ele vai passar por um período de batalha, onde a gente vai analisar a convivência, o respeito entre as moradoras, entre as irmãs de batalha, que são os outros bichos, outros calouros que estiveram batalhando. Após um período de mais ou menos 3 meses, se a gente acreditar que a pessoa está apta a morar na República, ela vai ficar e se tornar uma moradora. E vocês acham que a República Federal ela é importante para a continuidade dos estudantes na UFOP? O que vocês acham sobre isso? Eu acho que muito, porque o que a República te ensina é criar responsabilidade. E isso você vai levar para a vida toda. E principalmente para a sua vida acadêmica aqui em Ouro Preto. Vocês topam me mostrar como é que funciona o sistema da casa, mostrar os espaços e tudo mais? Bora lá então. Aqui é onde fica os mantimentos, aqui é onde a gente guarda vasilha, arroz, feijão, aqui prato, copo, tempero. Esse aqui é o quadrinho, onde sempre que tem algum recado, evento que a gente vai participar, tudo fica anotado aqui. Aqui é a área, né, onde fica a parte de lavar e tal. Aqui a gente funciona também pra lavar roupa, a gente tem uma escalinha ali no mural, cada dia uma nota. Aqui uma área também, onde fica o varal, às vezes quando tem alguma festa na República, a gente tira isso aqui. Esvazia pra poder dar, ter mais espaço.
Aqui é a bandeira da nossa república. Todas as repúblicas aqui de Ouro Preto costumam ter uma. Aí tem os quartos, a maioria são assim, duas camas. Quando o bicho, né, o calouro tá batalhando, ele vai dividir sempre o quarto com uma moradora e vai revezando. Aí são dois guarda-roupas, né, dois quartos. Estuda pra a gente tem várias finas, que são arquivos antigos de professores, vários cursos que a galera que vai saindo vai deixando. Aí tem muito material, farmácia, filosofia, direito. A gente tem muita coisa guardada aqui, então a galera que chega pode aproveitar. Computadora da casa, impressora, sofá. Aí tem os colchonetes, tem as nossas tendas, tem várias coisas aí. Material de, às vezes, que sobra de reforma, tem umas tintas ali, verniz, coisa de... Nosso banheiro, são dois na casa, aqui em cima e lá embaixo. Aí ele é coletivo, né? Funciona como um vestiário. Dá pra tomar banho conversando com a galera, focando. Muito legal conhecer a república de vocês. E vocês já conhecem as Moitas e Mariana? Não. Vocês topam lá conhecer comigo? Vambora. Bora lá. A gente chegou aqui em Mariana, nas Moitas, as repúblicas federais daqui, e a gente vai conhecer como elas funcionam um pouco. Essa é a Jéssica. Oi. Bora lá? Jéssica, como é que se faz para virar um morador das Moitas aqui? Então, para entrar aqui tem um processo que é dirigido na praça, né, aqui é a NACE, que é o processo socioeconômico. Então você tem que trazer os papéis, documentos, e tem um valor mínimo, assim, no caso de per capita, por pessoa, da família, eles fazem esse processo. Aí tem a seleção, e na medida que vão saindo de pessoas da casa, eles vão chamando essas pessoas. Tem a reunião, que é feita na NASA, e vão encaminhando. Aí as pessoas, os alunos interessados, vêm aqui procurar para saber onde tem vaga. Aí é com eles, assim, eles chegam, eles vão ver a casa onde eles se sentem bem. Cada casa tem 12 moradores. Dois quartos são para dividir e o resto é individual. Então é o seguinte, à medida que as pessoas vão saindo dos quartos individuais, as pessoas que estão dividindo vão, por ordem de chegada, vão pegando os quartos. E nesse caso, como as pessoas vêm indicadas, como é que funciona a questão da convivência, quando vem alguém, sim, que ele é novo, está se adaptando, como é que funciona? Eu não sei cada casa aqui, mas aqui em casa, assim, a pessoa entra e vai conversando com as pessoas, assim, se a pessoa, às vezes, não... Então, briga com alguém, exatamente, se tiver algum problema. Isso, acaba. Como é que... aqui no seguinte, acontece assim, tem várias repúblicas perto, assim. Então, todo mundo, eu tenho muita amizade com o pessoal da Taqueupa, tem o pessoal da Sé, da Bu, tem várias. Então, o pessoal vai formando as amizades, vindo, se quiser mudar de casa por algum motivo externo, a pessoa pode fazer isso, ela pode mudar. E quando isso acontece, dessa mudança, ou quando abre vaga, um morador de cada casa vai lá na NASA para falar que tem vaga, tem que ir lá declarar a vaga. O que que para você é mais legal de ser um morador e dar continuidade às Moitas? As Moitas é o ambiente, a gente em questão de confraternização, que a gente acho que a gente não falou muito, a gente sempre faz, por exemplo, tem aniversário, o pessoal reúne, às vezes, junta todo mundo, faz um bolo, aí faz uma festa, os meninos estão até reunindo agora, vai ter festa junina, então estão juntando a cada casa, assim, para fazer barraquinha, uhum, essas coisas. O ambiente mesmo, tem muita cachoeira aqui perto, o pessoal junta para ir, o Pico da Colônia. Legal. O pessoal gosta. E é bom. Além do ambiente acadêmico, né, é bom você se parecer, não ficar só focado em uma coisa só, é ruim. Oi, gente, boa tarde. Aqui faz parte das Repúblicas Federais, aqui é a Pocilga, República Pocilga. Então eu vou apresentar para vocês a casa. Aqui é a parte da entrada, subindo essas escadas dão nos quartos. Temos dois quartos individuais, ó, dois quartos para dividir e oito individuais. Aqui a gente coloca o quadro de faxina, foto, tudo
que, né, que possa identificar assim, as coisas que acontecem com as pessoas da casa. O quadrinho serve para a caixinha, no caso, a pessoa que está com a caixinha no mês, saber o que está faltando, querer dar alguma notícia para as pessoas. Entrando aqui, à esquerda é a cozinha. Praticamente, a gente fica bem relaxado, pode rir. A gente come aqui, faz almoço, André tá fazendo um café. A gente come. Isso. E aqui é a área de serviço. A área de serviço que é só pra parte de lavanderia mesmo, da casa. E seguindo para o outro lado, nós temos a sala. Reúne a galera aqui, né? Assistir TV, comer uma pipoca, certo? E pra vocês conhecerem aqui em cima, um corredor imenso, muito grande. E bem nas laterais temos dois banheiros. E nós só dividimos. O meu quarto já é individual, né? Um pouco bagunçado, mas é assim mesmo, né? Esse seria o quarto individual. E esse seria o quarto que a gente tem pra dividir. Quando as pessoas chegam aqui, em primeiro momento elas vão para o quarto para duas pessoas. E à medida que as pessoas vão saindo, formam, aí pega um quarto individual. Bom, esse aqui é um dos banheiros. Nós temos dois, todos os dois são da mesma forma. Tem a dividido, né? A parte do banho e sanitário. Legal demais. Valeu, Jéssica. Valeu, meninas. E Grace, você tá onde agora? Du, a gente está aqui no campus Morro do Cruzeiro, mas como o tempo ruge e a Sapucaí é grande, a visita aos alojamentos, apartamentos e repúblicas particulares vai ficar para o próximo programa. Até lá! É difícil conviver com 11 meninas numa mesma casa? Não, pode falar. É difícil morar com 11 meninas.